Ah, então, pessoal, é confirmado o maratona de My Little Pony lá em casa na sexta-feira? Sexta-feira fechou pra mim. Pra mim tá ótimo. Até vai ser bom que eu vou ter pego da lavanderia, vou estar com a minha fantasia Da da Pink Pink Pie. Pie. Ah, beleza, o Dias vai levar pra Caramba, quarta. cara, a galera já clicou aqui. Dá licença aqui, pessoal, pra apresentar o Checkpoint. Tá começando, porque vai começar agora o programa de notícias que você aprendeu a amar, acabou de clicar e tá aqui pra se informar. Maluco, essa aqui, cara, é digna de dicas do Olinho. A equipe de marketing responsável por divulgar o Anthem no canal do PlayStation deu uma sambada no mousse e realizou uma ação que eu só posso considerar como lactobacilagem viva. Se liga. O clipe que eles usaram no teaser oficial de Anthem para o PS4 é o mesmo vídeo do Xbox One X editado para substituir os comandos na tela pelo do controle do PlayStation. A equipe reutilizou as imagens do Xbox para divulgar a versão do Play. Isso é muito, muito mais comum do que a gente imagina e é feito por diversas produtoras nos jogos plataformas. Mas é claro, se você deixar passar, a galera vai perceber e a coisa fica feia. O que deixou essa situação ainda mais delicada é que o desempenho de Anthem no Xbox One X deve ser muito superior à versão do PS4 Pro, o que, nesse caso, faz com que os gráficos apresentados no vídeo provavelmente não vão representar de maneira fiel o que os jogadores do PlayStation vão encontrar. Nos comentários, é claro que a galera percebeu e não perdoou. E não adianta mais ignorar. O Switch vai ser mesmo uma plataforma que vai relançar grandes jogos do Wii U e, se as vendas continuarem em bom ritmo, isso é uma maravilha, porque além dos novos jogos, muita gente que não teve o console antigo vai poder aproveitar esses games. Agora parece que Bayonetta 1 e 2 vai chegar ao Switch. A Platinum postou essa imagem com Bayonetta vestida de acordo com o seu estilo em cada um dos games, com um fundo azul e vermelho, as mesmas cores dos Joy-Cons. Muita gente respondeu à postagem falando que isso seria um teaser do game chegando ao Switch. E a conta oficial da Platinum não só deu like, como retweetou algumas dessas mensagens. Bayonetta 1 saiu para Xbox 360, PS3 e PC, mas Bayonetta 2 ainda é um exclusivo do Wii U. Então, parece que é só esperar para o Witch Time e para a Seducência ficar portátil. Cara, se saiu Bayonetta 2 para o Switch, eu queria que algum youtuber fizesse um vídeo que eles fossem jogar a baioneta num ônibus e filmassem a reação da galera que estivesse olhando para a tela em uns momentos bem específicos do jogo. Se você curte Forza e quer sempre mais Forza, o arquiteto de software da Turn 10 deu uma entrevista para a GameSpot falando sobre o futuro da franquia. Para resumir, se você está esperando pelo próximo Forza Horizon, ele deve sair no ano que vem. Segundo Chris Tector, alternar o trabalho da Turn 10 com a Playground Games vai permitir que a série continue com lançamentos anuais por um bom tempo. A franquia se divide entre Motorsport e Horizon, e eles querem trabalhar para manter os jogos atualizados com as transformações de hardware para os próximos anos, enquanto mantém os fãs bem servidos com jogos, alternando a pegada do Motorsport com Horizon. As suas declarações servem para basicamente confirmar Horizon 4 para 2018 e Motorsport 8 para 2019 e assim por diante. Cara, e ontem eu assisti esse vídeo que vocês estão vendo aí inteiro, que tem 1 hora e 20 minutos, e precisei dar uma baita de uma respirada do quão impressionado eu fiquei. Cara, essa é a coleção do youtuber Last Gamer, que possui o recorde do Guinness com a maior coleção de games do mundo. Essa sala gigantesca reúne todos os jogos já lançados no Japão, na Europa e nos Estados Unidos para praticamente todos os consoles comercialmente lançados na história. Mega Drive, Super Nintendo, PlayStation, Xbox original, Turbo Graphics e por aí vai. Isso sem falar nas centenas de acessórios e em aparelhos nunca lançados, como o protótipo original do Ultra 64. Esse cara aí, o Last Gamer, é da Austrália e ele também tem áreas especiais com simuladores, TVs 4K, TVs de tubo de alto desempenho, monitores PVM e muito mais. Ele conta no vídeo que coleciona metodicamente e sem parar desde 1984, e que ele é um jogador fanático e não algum milionário excêntrico que resolveu sair comprando. O Last Gamer também conta que a sua profissão é comprar, restaurar e revender fliperamas, e que ele possui uma outra sala com mais de 70 máquinas que vão ser exibidos em outro vídeo, e que nos próximos meses ele vai revelar várias dicas para comprar jogos em preços muito baratos que outros colecionadores não gostariam que ele contasse, mas que ele não só vai revelar as fontes, como ensinar onde comprar em países onde é possível conseguir lotes de games mais baratos.
Esse vídeo é muito impressionante se você é fã de games de qualquer geração. E eu recomendo dar aquela assistida sossegada enquanto ele mostra aos poucos os destaques de cada plataforma. Para você ter uma ideia, só de Commodore 64 e ZX Spectrum somados, ele tem mais de 3 mil títulos. É muito bacana acompanhar e principalmente conhecer as versões mais raras dos títulos que ele tem por lá. É molecada desse meu Brasil, quem aí tá no hype para Assassin's Creed Origins? O jogo tá muito, muito promissor e a Ubisoft parece que acertou a mão nesse tempo a mais para desenvolver o jogo. Tanto é que agora a gente já sabe que Assassin's Creed Origins vai ter um mapa pelo menos duas vezes maior que o de Black Flag e o diretor ainda salientou que, na sua opinião, o tamanho é o menos importante. E o que interessa mesmo é saber fazer e povoar esse mapa com muito conteúdo. Segundo ele, cada canto da cidade está recheado de quests e outros detalhes, fazendo o jogador ter uma imersão muito maior no Egito. Ele também adiantou que os períodos do game que se passam no presente foram muito bem planejados e que serão empolgantes. E que, além disso, as pessoas vão ficar felizes com o que eles estão fazendo com a linha temporal, dando a entender aí que Assassin's Creed Origins deve fazer alguma brincadeira com a timeline da série. O game foi eleito por diversos veículos como um dos mais promissores da E3 2017 e vai chegar para Xbox One, PS4 e PC já no dia 27 de outubro. Bem promissor, hein? E olha só, vai sair aqui no canal em vídeo também, mas no nosso site Tecmundo Games a gente já tem no ar as análises de Valkyria Revolution, Crash Bandicoot Insane Trilogy e também o nosso calendário do mês aí com os jogos mais aguardados para julho. Os três vão sair aqui no canal, mas eu falo para vocês que já pode conferir aí no site todo o conteúdo. Eu tô meio rouco, galera, desde a E3, né, que a minha voz tá um pouquinho de meio rouquinha assim, mas acho que tá tranquilo. E eu queria falar o seguinte, amanhã é o meu último checkpoint aqui com vocês e eu queria fazer uma parada diferente. Queria pedir a força de vocês para isso. Se você tiver qualquer dúvida, cara, quiser perguntar qualquer coisa sobre o checkpoint, sobre a produção ou sobre mim pessoalmente, sei lá, jogo favorito, plataforma favorita, ou qualquer coisa que você quiser perguntar, pergunta nesse checkpoint de hoje, que amanhã eu vou passar uma boa parte do meu dia lendo todos os comentários e dando uma olhada nos comentários que tiveram mais like, que tiveram mais reply e também aqueles que a gente puder responder aqui, puder comentar aqui no tempo do programa. Eu vou separar um tempinho para olhar as perguntas que vocês mandarem e escolher algumas aí, acho que umas 5 mais ou menos, para a gente responder aqui no programa. É uma coisa que eu já quis fazer algumas vezes, mas amanhã pergunta aí que eu vou estar aqui para responder, beleza? O que a gente puder responder estará no ar. Curtiu o checkpoint de hoje, cara? Curtiu as notícias, a zoeira, as delícias e as crocâncias? Então, deixa aquele like aqui no canal. E se você quiser ficar sempre por dentro do mundo dos games, você já sabe, inscreva-se aqui no canal do Tecmundo. Meu nome é Guilherme Jorge Galbis, mas desde a terceira série eu era conhecido como Sardinha. Aos 18 anos me tornei Sarda e só quando eu ficar velho eu vou ser o Sardão. E você me encontra nas redes sociais como Gui Sarda ou no Instagram como Sarda ou Malandragem. Obrigado pela companhia e até o nosso próximo programa.